Bezerra de Menezes passou a comunicar-se aqui e ali, através dessa elite de mensageiros encarregados do seu pensamento, criando as associações médico-espíritas no Brasil e posteriormente as de natureza internacional, para que a ciência caminhasse ao lado do amor e o amor pudesse aquecer os braços frios da investigação científica, trazendo como ética moral da filosofia libertadora a palavra rica do incomparável Rabi Galileu. Mas como é grande o meu amor.